Fala, carinha do YouTube que fala. Eu estou hoje vou trazer mais um vídeo para vocês. E hoje vamos trazer E gente, pessoal, se você gosta, deixa um comentário, dá um like no vídeo aí. Então vamos começar as nossas coisas engraçadas. Tá, porque você tá dançando, que eu mesmo. Nada não. Oi. Ai, te pegamos. Vai outro jovem. Vai. Ai, pá. Foi, tô, né? Isso que acontece de mexer com meus ouvidos ratinhos. Eu não gosto tanto de encher a casa da mão dele. Eu mexi no som. Então, Olha aqui. já te dei muito conselho a respeito do É hora do papo aquele dia do tanque. É hora de brincar. Calma aí, tá bem? Agora você pode usar a sua imaginação. Eu sou incrível. Você ouviu isso? Pai, parece que o Tom tá sendo atacado. Agora você pode usar a sua imaginação. Eu sou incrível. Laralari. Deixa eu ver. Ouvir aqui, lololô. Parece que tá dando uma briga gato e lobo. Tchá. Sponk versus Tom. Foi eu, hein? Pronto, já aprendeu a lição. Ratinho só dizer quando ele mexer comigo. Pois ele mexeu aqui. Ele destruiu a sua casa. Vou acabar com tua vida, mané. Ouviu? Meu que não me bate mais. Se você gostar dessa briga, deixa o like. Eu, a Spike versus Tanque Tom. Então, deixa o joinha e depois deixa os comentários. E tchau!